Dael, fala para nós, você que trabalha nessa parte de risco e controle lá da cooperativa, a sua vinda aqui é importante, que você vai ajudar, orientar não só os associados do Sicoobi Credialto, mas de todas as cooperativas e bancos, ou seja, todas aquelas pessoas que possuem conta em banco e que devem ter uma atenção redobrada diante dos golpes que estão acontecendo no Brasil todo. Quais são os principais tipos de fraudes que acontecem ou que você tem registro? Odigar, você colocou muito bem, realmente é um caso que não acontece só em âmbito municipal, mas em âmbito estadual a gente tem muitas notícias de fraudes que têm ocorrido também. E a nível nacional você consegue assistir até na TV aberta, né, falando, sim, noticiando a respeito disso. A gente faz um monitoramento, acompanhamento, né, trabalho preventivo para que não ocorra esse tipo de fraude, mas infelizmente acaba acontecendo alguns casos. E alguns casos que a gente tem observado bastante, Edgar, são quatro eixos que eu costumo definir. São vendas de carros ou produtos com muito desconto. Então, tem um anunciante lá que anuncia um carro que vale 200 mil reais e ele está sendo anunciado por 100 mil reais. Então, o anunciante, a pessoa vê, se interessa por aquele produto ou por aquele veículo e ele acaba, o fraudador, né, a pessoa que está cometendo a fraude, fala: ó, eu consigo vender esse carro para você ou esse produto, mas você vai ter que me dar um sinal aqui para eu poder segurar o carro, porque o preço está muito bom, o carro está muito bom. E o comprador acaba fazendo Pix, né? E quando ele vai procurar o carro, não existe vendedor. Então é muito importante, Edgar, que a pessoa confirme, né? Veja o carro, veja o documento do carro e faça a transferência só mediante, né, o endosso do vendedor e para a titularidade do carro também, né, Edgar? Porque às vezes a pessoa faz a transferência para um terceiro e acaba se prejudicando. Outra questão que acontece muito também são links de falsas lojas. Então, o fraudador cria um link muito semelhante a lojas muito conhecidas, né? Sim. E quando você vai adquirir o produto, eu quase caí num golpe desse particularmente, ao final eu estava pedindo para eu fazer um Pix e aquilo já me gerou uma suspeita. Então é muito importante verificar a legitimidade do site que você está comprando também. O WhatsApp, pessoas pedindo transferência: eu estou com um problema mecânico no meu carro, preciso pagar o mecânico. Parente, né, o irmão, o pai, a mãe acaba fazendo transferência. Então é importante não conversar só pelo WhatsApp, e sim ligar para a pessoa, ouvir a voz dela e ver se realmente é a pessoa que você está querendo ajudar. E por fim aqui, o que a gente tem visto muito é investimentos com alta rentabilidade e baixo risco. Então é uma coisa que não existe, né? As coisas, risco, rentabilidade alta está atrelada a risco alto, né? Então não caiam nessa: ah, invista aqui que eu vou te dar 10% de retorno ao mês. É o tipo de coisa que é sem risco, é impossível de se obter. Invista aqui que daqui uma hora eu te devolvo com 10% a mais. Então não façam esse tipo de coisa, porque muito provavelmente, para não dizer fato, que é uma fraude. Dael, é importante a gente fazer uma observação, que existe duas situações. Existe aquela pessoa, diz assim, é leiga do ponto de vista de tecnologia, de informação, e ela acaba caindo no golpe. Agora, existe também pessoas mais esclarecidas que querem ter vantagem. Como você disse aí, o carro custa 200 mil reais e a pessoa está oferecendo por 70, 80, a pessoa está pensando que está levando vantagem sobre o outro. Na verdade, está caindo um golpe. Perfeito, Edgar, perfeito. Eu acho que você querer, às vezes, obter um ganho muito, muito alto, né? Você pode acabar de maneira fácil, rápida, né? Podem desconfiar, né? Não existe dinheiro fácil. Ô Dael, eu tenho visto, a gente tem acompanhado aí nas redes sociais do Sicoobi Credialto, vocês têm feito aí uma intensa campanha no sentido de alertar os associados, paralelo a isso também, alertar a comunidade no todo, em relação aos golpes, né? Principalmente sobre o golpe da falsa central de atendimento. Fala um pouco mais sobre isso. E eu queria aqui agradecer a Onda Oeste, né, na sua pessoa, pela oportunidade de estar abordando sobre esse assunto, porque eu entendo, como você já muito bem introduziu, essa fraude específica está sendo difundida e está sendo
sendo falada em âmbito nacional também. E o que, que acontece nessa fraude, Edgar? Primeiro, é importante destacar o público-alvo dela. Como você muito bem disse, né? Tem pessoas que têm um acesso um pouco maior a aplicativos e tem um público, né? Que na sua maioria os aposentados são pessoas que não têm muito acesso a aplicativo, computador. Então, os fraudadores têm atacado esse público específico no caso dessa nova central de atendimento. E como que ocorre essa fraude, Edgar? Existe um aplicativo onde o fraudador consegue informar o número de saída do telefone. Então, por exemplo, eu pego o telefone, vou ligar para você e coloco lá o número de uma instituição financeira. Que você vai atender o seu telefone, vai aparecer lá, instituição financeira XYZ. De início já dá uma certa credibilidade para a pessoa que está atendendo o telefone. Ó, então é a instituição financeira que está me ligando, né? Só que, na verdade, obviamente, é o fraudador. O segundo passo que ele faz para gerar uma credibilidade ao cooperado, ao cliente, ele fala sobre uma transação. Ô Edgar, você fez uma transação aqui, você deu um cheque no valor de R$10.550,70, que você ouve, opa, não dei esse cheque não, isso aí tá errado. E a brecha, né, é a oportunidade que o fraudador tem para poder ganhar uma segunda credibilidade com o cliente ou com o cooperado. Então, nesse momento, o cooperado ou o cliente recusa aquilo, não fiz isso, não agendei esse pagamento, pode cancelar. O suposto funcionário, esqueci de mencionar isso, né? Quem liga é um suposto funcionário da instituição financeira ou da cooperativa, e ele fala, ó, então nós vamos ter que tirar o dinheiro da sua conta por questões de segurança. Então, nesse momento, Edgar, ele instrui o cooperado ou o cliente a fazer uma transferência para um terceiro. E o cooperado ou cliente ali no desespero vai e faz a transferência, né? E após esse fato ele percebe que caiu numa fraude. E tem outra maneira também que eles usam muito, eles pedem o cooperado ou cliente para liberar o aplicativo do fraudador. Então ele já tem o aplicativo baixado no seu celular e vai instruindo o cooperado ou cliente a liberar o acesso para ele. Então, a partir do acesso que ele vai ter, ele consegue fazer essas transações. É muito importante a gente frisar e mencionar que instituição financeira, e aqui eu posso afirmar pela Sicoob Credialto, que nenhum funcionário da cooperativa vai ligar para um cooperado sugerindo a ele que faça transferência para um terceiro, sugerindo a ele que efetue o pagamento de um boleto, sugerindo a ele que faça recarga de um telefone. Aconteceu isso, Edgar, mesmo estando aparecendo o telefone, né, do Sicoob Credialto, a gente recomenda que a pessoa, se puder, vá fisicamente à cooperativa antes de qualquer decisão de transferência ou pagamento de boleto. Se não puder ir pessoalmente, desligue o telefone e ligue no telefone fixo da Credialto e você, de fato, vai ver que você estava caindo numa fraude. E mais uma questão, Edgar, como você muito bem disse aí, introduziu, que tem pessoas que não são muito de aplicativos e tal, é importante que os filhos, netos de aposentados que estão nos ouvindo aqui agora, que têm acesso à mídia social, que comentem isso, né, com seus pais, com seus avós, com tios, para que eles não façam essa transação sem a confirmação de uma pessoa de relacionamento na sua instituição financeira, Edgar. Ô, Dayel, e quais são as principais ações que vocês desenvolvem para combater essas fraudes? Dê exemplos, por exemplo, ali do Sicoob Credialto. São as ações preventivas, né? São ações onde a gente vai nas mídias sociais, divulgam esse espaço aqui que você, né, a Onda Oeste, está nos concedendo. É uma forma da gente fazer uma ação preventiva. E outra ação que a gente faz, Edgar, são ações reativas, né, que a gente fala. Porque a partir do momento que a pessoa, por algum motivo, se não ouviu aqui a Onda Oeste ou se não teve acesso à mídia social, infelizmente veio a cair no golpe, o que a gente pode fazer de uma ação reativa, ou seja, após o fato ocorrido, sugere de imediato, Edgar, se você me permite, eu gostaria de falar até o número aqui. Fica à vontade. De imediato, você identificou que após a transferência ou após o pagamento do boleto, que você ligue no 0800 do Sicoob. E esse 0800 é o 0800-724-4420. Vou repetir, 0800-724-4420. Porque isso, Edgar, é uma forma da gente, do Sicoob Confederação, né, o Sicoob lá em Brasília, ele já identifica a fraude e tenta bloquear o recurso na conta favorecida, né? O segundo passo, vai de imediato na agência do Sicoob Credialto, que aí a gente vai preencher um formulário e vai anexar
na ocorrência que já foi aberta no 0800. Então, o primeiro passo, sendo possível, ligue no 0800. Se você não tiver facilidade com isso, vá de imediato na agência que a gente faz todo o processo por lá. Ô Dael, é importante um assunto que você tocou aí, a questão das pessoas idosas, aposentados, pessoas, como eu disse também, você ratificou isso, que não tem familiaridade com a tecnologia. Então, eu quero fazer um apelo aqui no ar, principalmente para você que está ouvindo neste momento. Você que sabe manusear um telefone, um aplicativo de banco, que tem conhecimento sobre internet, movimentação financeira, por favor, passe essas informações de prevenção para o pessoal da sua família, para seu pai, para sua mãe, para seu tio, para o seu vizinho. Talvez você é vizinho de uma pessoa, de um aposentado, pessoa mais de idade, que mora sozinha, que não tem conhecimento disso, informe a ela. Recebeu uma ligação duvidosa, não leve adiante, desligue e vai até no seu banco, na sua agência. Trate isso diretamente com a pessoa que te atende. A gente pede isso encarecidamente. O Sicoob Credial também fazendo esse papel social dele aqui, trazendo essa informação e, de certa forma, ajudando toda a comunidade a se prevenir para que as pessoas não caiam no golpe. A gente tem relato aí no Brasil todo, em Minas, até aqui em Piuí, de pessoas que já perderam muito dinheiro com isso em outras épocas. Então a gente tem que ficar muito atento, transmitir o conhecimento que a gente tem para essas pessoas que têm dificuldade. Se você identificar uma pessoa que tem essa dificuldade, ajude ela. Passe essa entrevista, nós vamos disponibilizar daqui a pouco, após o jornal, nas redes sociais, mandar nos grupos. Então compartilhe isso ao máximo para que a gente possa inibir de que pessoas caiam nesses golpes. Adael, mais alguma informação que você julga importante? Edgar, eu acho que você foi perfeito aí no seu fechamento. Eu acho que o melhor remédio para isso é a difusão da informação, né? A disseminação da informação. Eu acho que é o melhor remédio que a gente tem. E a desconfiança, Edgar. Desconfie. Verdade. Desconfie e procure a informação. Ligue, vá pessoalmente e não faça tudo por telefone, não, porque principalmente as pessoas que não têm tanta habilidade ou têm tanto contato com a tecnologia. No mais, é mais uma vez agradecer a você, agradecer a Onda Oeste aí por esse espaço. Muito obrigado. Olha, eu quero te agradecer muito por ter aceitado o nosso convite. Estamos fazendo aí diversas pautas nesse assunto de golpe. Nós ligamos no Sicoob Credial, prontamente o Dael, toda a diretoria lá nos atendeu, porque isso é uma informação de utilidade pública, né? Não é só para os clientes do Sicoob Credial, é para todos. Trazendo essas informações, esses esclarecimentos ajudam muito. Obrigado, bom trabalho para você. Leve um abraço carinhoso lá para toda a equipe do Complice. E para todos da Crédito Alto, que eu tenho um carinho muito grande por eles, tá? E qualquer novidade, qualquer informação que você julgar que seja importante, de relevância pública, nós estamos aqui à disposição para atendê-la. Será entregue, Edgar. Mais uma vez, muito obrigado e até a próxima.